Você não vai salvar eles do seu julgamento. Você foi longe demais dessa vez. Não pode interferir. Esta é a chance da humanidade se redimir e servir a nós. Não pode resistir à vontade de Kanmaker. Ativando o portal agora. Porque era você quem tinha o papel de cumpri-la. Pois é ele que eles temem, não o homem. O exército. Eles temem a marca da fera.